Let's go, girls. Gente, eu tô me escondendo aqui que é pra não gravar hoje. Tá começando mais um Drops PDC com notícias da UFRN e de seus centros acadêmicos. Fica aí, viu? O presidente da Agência Espacial Brasileira visitou hoje a estação do Habitat Marte, que fica no semiárido do estado. A visita tem um rostinho para uma futura parceria que vai se desenvolver na área da pesquisa. Ação de extensão Mosaicos Audiovisuais do Departamento de Arquitetura da UFRN vai realizar mais um evento nesta semana. Olhem só a chamada que eles fizeram. Olha a dica, o DEARC está realizando de forma online a mostra semestral dos alunos do curso de teatro chamada Tudo à Mostra. Vocês podem acompanhar mais sobre ela no perfil que está aparecendo na tela nesse momento. Já que hoje é quarta, amanhã é dia de PDC em dose dupla, viu? Nos aguardem! Amanhã eu volto com mais Drops PDC para vocês.